Eu quero adorar diante da morte. Não vou me prostrar. Ele adorou naquela situação, depois que o filho morreu. Será que pode ser assim nos dias de hoje? Mesmo na decepção, Deus achar um adorador. É muito difícil na provação a louvar. Abre mão da própria dor e o adorar. Esse adorador já amanhece adorando. Esse adorador já tem milagre esperando. Esse adorador, quando abre sua boca, faz o inferno estremecer. Esse adorador não tem momento e nem hora. A qualquer momento ele se ergue agora, porque sabe que sua adoração move a mão de Deus. Ele entrou no templo para adorar, deixou seu deixou seu lar. Queria saber o pensamento de Davi no momento dessa adoração. O coração de Deus se derreteu ao ver Davi romper seu luto. Foi o que Davi se prostrou, rasgou o seu coração. Deus curou a sua dor através da sua adoração. Esse adorador já amanhece adorando. Esse adorador já tem milagre esperando. Esse adorador, quando abre sua boca, faz o inferno estremecer. Esse adorador não tem momento e nem hora. Ele se ergue agora, porque sabe que sua adoração move a mão de Deus. Move a mão de Deus. Move a mão. Move a mão de Deus. Adore, adore, adore. Ele se ergue agora.